Oi galera Kids Fun! Tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para fazer um vídeo super legal! Coisas que só acontecem em filme de terror! Mas esse vídeo não é de terror, tá galera? É só uma brincadeira para divertir vocês! Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve para não perder nenhuma novidade! Então, se você quer assistir, se prepare e vamos nessa! Sempre tem aquele corajoso que vai atrás do barulho, vai atrás do monstro, não tem medo de nada. Que barulho foi esse? Nossa, que esquisito. O que será? Aqui meu Insta, eu cheguei agora da festa, pô. A festa tava bombando, tava mó frio lá fora. Ih, que isso? Tá louca? Outra coisa que sempre acontece em filmes de terror são aquelas pessoas que são arrastadas. Em filme de terror, você sempre escuta aquele barulhinho estranho quando vai abrir a porta. É verdade. Barulho estranho. Que legal. E no momento de desespero, correndo do monstro ou da pessoa que quer te pegar, o carro nunca liga. Vai, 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 vai! Vem, rápido, ele tá vindo, ele tá vindo! Abre o carro, vai, abre o carro! Vai, rápido, vai, vai, vai! Abre, abre! Vai fechar, abre! Abre aqui! Entra, entra! Rápido, rápido, liga o carro! Liga, liga, ele tá vindo! Tá pegando, não tá pegando! Ele tá vindo! Ele tá vindo! Ele tá vindo! Não tá pegando! Abre, abre pra ver o que é! Quer que ajude? Quer que empurre aí pra vocês? Ah, é! Não, é. Tudo bem. Obrigado. Obrigada. Tchau. Tchau. E acho que em quase todos os filmes de terror tem aquele objeto que se move sozinho. Em quase todo filme tem um. Já posso? Já pode parar já? Já pode? Já pode parar. Já consegui, beleza. Ah, beleza. Geralmente em filmes de terror tem aquela trilha sonora que dá medo. Aquela coisa de suspense. Observem essa cena sem a música. Agora, vamos entrar no clima de terror. Observem com a música.
galera, vocês gostaram desse vídeo? Nós fizemos um pouco diferente e a gente quer saber qual a sua opinião, então coloca aqui nos comentários. Se você quer a parte 2 desse vídeo, comente aqui também. Ah, e não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal pra não perder nenhuma novidade. Nos siga nas redes sociais que estão aparecendo aqui na tela. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!